Senhoras e senhores, estamos aqui hoje na inauguração da Praça de Ferro Madeira Mamoré. É 10 horas, que era pra abrir, que hora que é? Abre! Bora, Romano, abre! Pode pisar. O que vocês fizeram? Foi com o dinheiro de quem? Que vocês fizeram isso daí? Foi com o nosso dinheiro. É esse? Bora abrir! Aê! O prefeito mandou abrir! Meia boca, hein? Resolve nada. Meia boca! Eu vou te mostrar o que é que tá. Confiar em alguém que não tá nem aí. Eu vou te mostrar o que é que dá. Confiar em alguém que não tá nem aí. Eu vou te mostrar o que é que dá. Confiar em alguém que não tá nem aí. Eu vou te mostrar o que é que dá. Confiar em alguém que não tá nem aí. Quando era candidato, veio aqui na minha rua. Viu a realidade como era nua e crua. Eu votei naquele cara pra minha rua melhorar. Depois que ele ganhou, eu nem sei se vivo tá. Tá querendo ser o doido, tá querendo ser o doidão. Aparece na minha porta em ano de eleição. Pois agora vou dizer, agora vou te falar. Cê vai levar o troco na hora que eu for votar. Deixa eu cuidar de você. Tudo bom? Bonito. Opa, obrigado. E aí, seu Gualda? Tudo bom? Até que fim, né? 8 anos fechada para uma reforma e hoje é o grande dia da, então, inauguração da Praça Madeira Mamoré. É uma felicidade muito grande para os porto-velhenses, porque não deixa de ser o maior ponto turístico desta cidade, que foi aqui que Porto Velho começou. Para muitos aqui, estão felizes, né, pela abertura. Sei não, hein? Eu, particularmente, não é que eu sou negativo, mas pra mim tá a mesma coisa. É verdade. Mas a gente veio porque a gente recebeu um convite dos moradores que eles hoje estão aqui reivindicando o que aconteceu com eles. E aí, tudo bom? São suave quantas parcelas isso aí? Você pode fazer até em 120 meses. Desde que esteja com o nome limpo, né? Valeu! É um parque aqui de grande oportunidade. Eu, quando criança, meu pai me trouxe para mim passear no trem. E na época, então, o trem funcionava até a Cachoeira do Santo Antônio. Cachoeira que não existe mais. Professor Xavier. Vou conversar aqui com os pedreiros aqui. E aí, bom dia, tudo bom? Tudo bom? Bom dia. O prefeito inaugura, mas quem trabalha é vocês, né? Aí vocês não aparecem, não, né? Aparece. Né? Infelizmente não aparecem. Vocês nem podem falar, né, também, né? Mas eu vou deixar aqui que me deram ali, eu vou deixar aqui pra tu fazer um consórcio em suaves 48 parcelas, beleza? Até que enfim, né? 8 anos, né? Tá a mesma coisa. Pô, mesmo. Eu repito novamente, é um dos pontos turísticos, é a maior beleza que Porto Velho tem, é a Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Bom, a gente recebeu um convite, deixa eu ver se a gente acha aqui que a comunidade tá presente aqui no local. O cão foi quem botou pra nós beber. Uai, o prefeito aí não? Foi não, foi embora. O Santana rateu com a língua do dente. Santana ameaçou nós, o Santana. Santana ameaçou você por quê? Não, porque ele não quer, que isso aqui não era hora pra gente ir embora. Sai da frente, Satanás! Estamos em guerra! O que é que vocês estão fazendo aqui? Nós vamos cobrar nosso direito, porque a gente não é cachorro, não. Eita glória! E as coisas que ele nunca deu, mentiroso, Santana! Como? Tu foi lá em casa, prometeu de dar minhas coisas. Tu filmou, tu fez tudo e até hoje não trouxe nada pra mim, Santana. Vou fazer o mal. Prometeram te prometeu, dar... Prometeu de ressarcir minhas coisas. E não, não deu? Nunca, nunca. Vai lá na minha casa. Não chegou nada lá em casa, não. Não chegou. Mentiroso, prefeito. Santana, tua corda toda, tudo mentiroso. A mulher doidão. A comunidade pediu que a gente viesse. Essa aqui é a comunidade lá do bairro Fortaleza, que continua ainda, que perderam tudo. Tem famílias lá ainda, que é a realidade aqui em Porto Velho. E os moradores do bairro Fortaleza vieram reivindicar que continuam ainda sem os bens e fora de suas casas. Acabou com tudo que eu tinha, tudo. Acabou tudo. Acabou com tudo. E
escolheram a Praça Madeira Mamoré para reivindicar os seus direitos. Chega de corrupção, chega de conchavos e chega de manchar as instituições. Santana já intimou vocês, né? Já parou. Não era pra nós vir, porque eles tinham prometido que ia resolver nosso problema, mas o trabalho que eles estão fazendo lá, o trabalho que eles estão fazendo é um trabalho de porqueira. Paliativo mais do que uma maquiagem. Uma poeira debaixo do pano. E ele pensa que a gente vai ficar conformado com isso. Ela falou que prometeram pra ela pra ressarcir os móveis dela. Ai, eu tenho prova, eu tenho. Foram lá. O Santana foi lá em casa falando que em nome da Ieda e do marido dela, Hildon Chaves, que ia me ressarcir até hoje. Oh, meu Deus, deixa o pau quebrar. Tô esperando. Filmou tudo? Filmou, pra ganhar mídia, né? Eu quero que circule meu vídeo aí com ele, dizendo que me ajudou, que ele vai passar uma vergonha tão grande. Caiu, hein? Aí, o prefeito, tive 8 anos aí no poder. Nosso bairro, 13 Maria e Fortaleza, nunca foi olhado pra lá. E ele só foi lá e mandou umas máquinas, reto escavadeiro, porque nós viemos aqui na prefeitura. Falamos... Reivindicar nosso direito, do qual ele se prontificou ir lá. Mas o povo recebeu ele muito mal. Bora levar ele lá dentro e mergulhar ele. Esse cria da mãe aí nunca pisou o pé aqui pra limpar essa vala aí. Com todo o direito do povo. Tanto que ele correu, né? Porque o povo tava revoltado. E agora a gente tá procurando chamar a atenção dele, das autoridades. Que vocês ainda estão vivos. Que a gente está vivo, a gente precisa que eles olhem para nós. Reza uma lenda no meio da população que se ele for lá de novo, a chinela vai cantar. Eu não sei, isso aí eu tô fora. Quero ver só a bagaceira, meu irmão. A água também entrou na sua casa? Entrou. A senhora perdeu algum móvel? Guarda-roupa, cama, uma geladeira e sofá. Só tudo? Tudo que eu tinha, né? Alguém foi lá dizer que vai devolver as coisas pra você? Não, só minha filha, meus parentes foram lá me... Lhe ajudar, me ajudar. A senhora tem esperança de que alguém vai ajudar? Não, tenho esperança não, tenho esperança no meu trabalho. Isso foi incrível. Foi um improviso, eu queria ter escrito alguma coisa. Deixa eu cuidar de você. Uma das coisas muito bonitas que a gente vê aqui, além da paisagem da praça, é a banda da Brigada, acredito que deve ser da Brigada. Parece que você tá ouvindo um CD, os caras tocam muito, muito, muito. A gente vai mostrar algumas coisas para você não achar que a gente veio aqui só criticar, mas a verdade tem que ser mostrada. E a verdade é que ninguém mostra. Eram muitos amigos que você encontrou. Muitos amigos não lhe davam nem valor. Muita falsidade, muita traição. Eles queriam ver você cair no chão. Você, como sempre, só queria ajudar. E seus amigos tentando lhe derrubar. Você perdeu tudo e nem prestou atenção. Agora chora pedindo salvação. Levante a cabeça, tudo vai melhorar. Guerreiro nasceu, foi pra lutar. Quem é servo de Deus sabe que é provação. Barreiras são pra se quebrar. Levante a cabeça, tudo vai melhorar. Guerreiro nasceu, foi pra lutar. Quem é servo de Deus sabe que é provação. Barreiras são pra se quebrar. Dr. Silva. Opa, obrigado. Pronto, autorizado. E a gente está aqui no museu, então, que ficou anos e anos aí fechado. Aí eu chego aqui, passou 8 anos fechado, e aí o John John e os seus Paquitos. John John e os seus Paquitos. O que é que você está fazendo aqui no museu? Ah, prestigiando, né? Como eu disse, ele faz parte do museu, né? Passou 8 anos. Você sempre anda agora com segurança? É, esse daqui é o chefe da segurança. Como é que é seu nome? Prota. Derek. É Zion. O que é que mudou nessa reforma de 8 anos? Ah, muita coisa. A tinta agora é óleo, né? E o que é que eu vou falar que eu não sei? Não vai falar porque ele é... Mas eu falo. Obrigado. Eu falo porque você tem um trabalho muito bom, cara. Entendeu? E John John, junto com os demais aqui, são pessoas muito boas, capazes de tirar a roupa pra dar pros outros. Não. É,
É. Eu sabia. E a gente vê aqui, então, o ambiente do museu. Algumas imagens, então, da cidade de Porto Velho. Caramba, velho, olha que legal. Deixa eu cuidar de você. Deixa eu cuidar de você. Deixa eu cuidar de você. Os moradores se posicionaram numa das maiores visões, que é ali o trem. Posicionaram para ver se vereadores que estão presentes se visualizam a necessidade, então, dos moradores do bairro Fortaleza buscando a melhoria para o bairro. A gente está aqui, quero que você seja sincero, que a gente não está... Minha mão tá coçando pra dar os bufetes! Ninguém tá aqui pra denegrir ninguém e nem pra derrubar ninguém. O que nós queremos é solução. Como acho que todos os moradores da região da Zona Leste, da Zona Sul e demais outras áreas, querem a solução dos problemas. Que se mostre com transparente o que está sendo feito na cidade de Porto Velho. Os moradores, mais uma vez, vou mostrar para vocês. E ninguém quer tirar foto perto do morador. Presta atenção que ninguém veio tirar foto do trem para mostrar a realidade. Ó. A praça demorou 8 anos, o bairro Fortaleza vai esperar até quando? Quem vai pagar as contas de tanto asfalto e o recapeamento? É porque foi muito asfalto, muito recapeamento para se reeleger. A inauguração da praça, que demorou 8 anos e só foi inaugurado em ano de eleição. Milhões foram investidos de acordo com deputados e outros de emendas. Essas emendas que foram milhões para a UPA, você chega lá, não tem nada. Realmente, mas é o público reclamando, né? Eu acabei de ver o Paulo Tico, né? Paulo Tico... teve agora, passou por nós aqui. Falou com você. Não, só ficou observando o pessoal aqui. Observando, né? Fiscalizando, fazendo o seu trabalho, né? Espero que sim, né, rapaz? Se não sei, né? Espero que esteja fazendo isso. Eu espero o Paulo Tico aí, viu, Paulo Tico? Espero que o senhor compareça lá no bairro Fortaleza, pelo menos, viu o senhor aqui. E os demais aí que eu não tô vendo, que eu não vi, né? Diz que tá aqui. Parece nada, não, Valtinho, ninguém agrediu vocês não lá, saber da necessidade do povo. Porque nós temos ali os moradores, tá revoltado, perdeu tudo. Parece que a assessoria do prefeito falou que ia devolver as coisas. E até agora? E até agora nadinha. Já que ele não vai lá, a gente veio até aqui pra ver se a gente enxerga ele e fala pra ele que o nosso bairro Três Maria tá abandonado lá. Por esse prefeito que disse que quando se elegeu ia cuidar de nós, mas nós temos lá abandonado, largado. Então hoje não pode vir, você tem que esperar em casa que ele vai dar um jeito até a próxima chuva. Eu acredito que a gente não podia vir porque a gente já foi barrado lá na frente pelo Santana. É porque a chuva sabe o que o prefeito falou? Agora, quando alagou lá nessas casas, que ele não tinha nada a ver com aquilo que não era com ele. A prefeitura. Foi, ele falou. Pessoal, assim, pessoal, vamos entrar, vamos ficar parado aqui conversando. Devemos aqui no objetivo. Ele me barrou pra entrar. É, porque. Mas esse é o papel dele, barrar. Pra que a gente não chegue até lá. Dizendo que a gente não podia entrar, não fazer esse tipo de. Santana é o assessor do prefeito. Eu acredito que sim. Não era hora, porque eles tinham ido lá pra resolver, que eles iam fazer o melhor pra nós, mas o melhor que até agora mandaram um monte de reta, só reta, e não fizeram nada por nós até agora. Retroescavadeira, aquele tratorzinho pequeno. Aquele tratorzinho pequeno. Ah, tá. Então a hora é só em outubro, quando é a hora pra voltar. Eu acredito que só o ano que vem. Eu acho que é o ano que vem. E se ganhar, né, o sucessor. Se ganhar. E vamos ficar mais um tempo abandonado. Como é que é seu nome? Elias. O que tá acontecendo que você tá revoltado? É que eu tô querendo vender meus din-din, eu sou ambulante, eu tô querendo vender meus din-din, eles estão empatando eu entrar no órgão público. O cão foi quem botou pra nós beber. Entendeu? Foi o que argumento que você não pode vender eles o din-din? Eles falaram que é uma empresa privada. É hora de trabalhar sério para a população, que precisa de serviços públicos que funcionem e que sejam administrados com competência. Não, eu quero vender meus din-din na caixinha, andando aqui, ó. Andando. Não pode. E eles falaram que não pode. Demorou 8 anos pro senhor não poder trabalhar aqui dentro. É brincadeira, o cidadão, ele tem direito de trabalhar. Um vagabundo vem aqui e entra. E agora um trabalhador não pode. Esses e aí, outros? Ó, e esses aqui pode? E eu não posso? Estão vendendo até cachaça ali, cerveja. Até cerveja. Cachaça estão vendendo aqui. Cerveja. Ó, é brincadeira. Pô. Cerveja, né? Dinheiro pesa na balança. Tô cansada, tô exausta de cobrar meu direito. E tu sabe por quê? O copo que eu botei, tu vai ter que honrar com o que tu falou lá e o voto. Os votos. Porque aqui ninguém tá de brincadeira, não. Nós vamos atrás do direito até a última. Nós não vamos parar por aqui, não. Onde só tiver, nós vamos estar. Tá tudo entupido aí. Depois da manifestação, fizeram uma maquiagem, mas isso aí tá tudo entupido. Tá do mesmo jeito. Chover ficou do mesmo jeito. Todo mundo aqui na frente da prefeitura, não tem ninguém. Na hora que a gente chegou, tava assessor, tava vereador, aí o pessoal foi sumindo. O Lúcio já falou que não era pra nós fazer isso, que não era o momento. O momento é só em outubro, nas eleições, né? Lógico, eu quero que eles entrem lá. Não vão entrar lá no nosso bairro, porque até agora não pareceu
um candidato a nada lá pra ajudar nós. Cadê os que a gente votou? Tá todo mundo tomando Rebotril aqui. E o do Chaves, cadê não você? Não tomei Rebotril hoje, eu já não tomei. Nós te amamos, Dildo. Tô vendo, eu tô vendo aqui mais mulher do que homem. Cadê os homens? Os homens estão por aí, tá aí. Essa daqui que tá tomando é Gardenal já, faixa preta. Tu tomando Gardenal, tu quer que o prefeito te dê tuas coisas que tu perdeu, é? Com certeza, lógico. Porque senão tu vai dar louca. Vou. Eu queria que ele viesse, ó. Senhoras e senhores, quero dizer pra vocês que não é um problema só do Fortaleza, só do Três Marias, do Universitário. Muitos bairros passam por essa situação. O problema é só que eles tiveram vez e voz pra poder falar. O assessor dele falou que agora é o verão. Agora vamos cuidar. Calma, que agora é o verão. Tudo chegou, vai resolver. A lama secou, mas não pode chover, não. Senhoras e senhores, a novela do bairro Fortaleza continua. Continua. Tenho pena, não é nem do prefeito, é do marido dessas mulheres. As mulheres mostrando aí, ó, que na frente da prefeitura, o bom de Porto Velho é que a piada já vem pronta. Olha a falta de respeito com a sensibilidade. Olha a falta de respeito, entendeu? Cadeirante em Porto Velho, ele tem que aprender a andar, senão ele não entra na prefeitura. Levante a cabeça, tudo vai melhorar. Guerreiro nasceu, foi pra lutar. Quem é servo de Deus sabe que é provação. Barreiras são pra se quebrar. Levante a cabeça, tudo vai melhorar.